Quando surge aí, família Palmeiras, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Alviverde News Oficial aí. No vídeo de hoje vamos estar trazendo mais um react do nosso Palmeiras, os comentaristas aí falando do nosso Palmeiras. Crédito na descrição do vídeo, tá? Antes de soltar o vídeo, família, já peço para você que é palmeirense, dá essa moral aqui no canal, é totalmente de graça, 100% grátis aí. A sua inscrição e também deixe seu like aqui no vídeo para fortalecer, fechou? Agora vamos então ver aí os comentaristas falando do nosso Palmeiras. Tamo junto. Olha, o Palmeiras se deu bem na última rodada, ganhou uma posição no Campeonato Brasileiro, passou o Flamengo, é o terceiro colocado, venceu fora de casa o Atlético Paranaense, o Estevão arrebentou com a partida e agora tem tudo para brilhar também com a seleção brasileira. E a gente aproveita para atualizar as informações do Verdão. Meu Maurício, jogando muito, Ai, Maurício. não fala isso! Para! Tempo de esfriar a mente. Depois de 3 vitórias consecutivas no Campeonato Brasileiro, 2 dias de folga. Palmeiras se reapresenta hoje às 16h na Academia de Futebol, depois de bater fora de casa o Atlético Paranaense por 2-0. O tempo de descanso tem motivo, data FIFA. Com o congelamento do Campeonato Brasileiro, o time de Abel Ferreira só volta a pisar nos gramados no dia 15 de setembro. Ao todo, 14 dias sem nenhum compromisso oficial. O único palmeirense que vai manter o ritmo de jogo é Estevão. A joia alviverde se apresentou pela primeira vez como jogador da seleção brasileira. Graças ao Abel, à comissão técnica dele, aos jogadores, pude estar crescendo, pude estar aprendendo com o meu pai também, meus familiares, que me ajudaram bastante nesse processo, que no começo do ano foi um pouco difícil, que sofri bastante. E graças a Deus pude estar me desenvolvendo junto com eles, com as atletas que estavam lá, com a comissão técnica, que me dava conselhos diariamente. E pude estar crescendo, acrescentando bastante no futebol para estar onde eu estou hoje, jogando o que estou. Desde que chegamos, o Palmeiras tem ajudado muito, não só o futebol brasileiro, mas como também, para aquilo que tu acabaste de dizer, mas também a seleção, nomeadamente com jogadores muito jovens, não é muito jovens, jogadores de 17 e 18 anos. Depois, cabe a quem lá está, não é? Usar ou pô-los a jogar nas posições que entende, mas essa é uma das nossas funções também. Nesta semana, os cofres foram oficialmente fechados. Segunda-feira foi o último dia da janela de transferência e o Palmeiras movimentou bastante grana. Ao todo, mais de 100 milhões de reais. A estratégia foi gastar bastante dinheiro, mas priorizando sempre a qualidade. Ao todo, todos os investimentos do Verdão foram aplicados em apenas 2 peças. Maurício e Agustin Giai. O meia custou 62,1 milhões, já o lateral 40,7. Maurício veio do Internacional, ganhou espaço, jogou 11 partidas desde sua chegada. 6 como titular. Já marcou 3 gols com a nova camisa. Você fez uma comemoração diferente ali, o que foi? Explica pra gente. Então, eu já tive gols que eu fiz antes, que é uma comemoração em Libras, quer dizer que Jesus te ama. É uma mensagem que eu tento passar. Giai chegou como promessa. O argentino de apenas 20 anos de idade foi titular em 5 jogos, mas ainda vive período de adaptação. A ideia do clube é preparar o jogador para ganhar ainda mais minutagem no futuro próximo. As interações e tudo, que me surpreendeu. Na verdade, muito lindo tudo. Estes foram os gastos do Verdão, mas teve reforço de peso que pousou sem nenhum custo na academia de futebol. Felipe Anderson, o nome mais badalado, assinou assim que seu contrato com a Lazio chegou ao fim. Depois de 11 anos na Europa, chegou com status de titular. Apesar de mostrar qualidade, ainda não se encaixou nas engrenagens de Abel. Sem assistências, em 12 jogos, marcou seu primeiro gol na goleada por 5-0 em cima do Cuiabá. Abel Ferreira tem 13 missões até o final de 2024, todas elas no Campeonato Brasileiro. As 3 vitórias consecutivas na competição deixaram a esperança do tricampeonato ainda mais ardente. Manter a seriedade, sabemos que o campeonato é longo, nos resta 13 finais pela frente, então aí jogo a jogo. A gente sabe que tem agora mais 13 finais, né? A gente vai preparar jogo a jogo. Sabemos a qualidade que temos, sabemos a garra que temos e o que podemos dar. Então é isso, família. Vou ficando por aqui. O vídeo de hoje aí, tamo junto. Deixe seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço. Avante Palestra, avante Palmeiras.